Ah, não, atropelamos uma pessoa. Ah, grande coisa. Aquela pessoa destruiu nosso carro. Vamos precisar consertar ele, então. Naquela cidade deve ter ferramentas. Por que essas covas estão abertas? Quem liga? Versão brasileira JG Dublagens. Olha, tem alguém ali. Talvez ela saiba de algo. Ah, com licença, eu tava aqui. Aquele zumbi arrancou o braço dele! Fujam! Acho que nós fugimos. Meu Deus, estão chegando rápido! Fujam de novo! Precisamos de um lugar para se esconder. E precisamos ser bem discretos. 3 horas depois. Precisamos nos proteger. Tom, vem em cima onde podemos encontrar alguma coisa. Armas, facas e equipamentos. Ahá! Vamos pro shopping! Tá bom. When it hits you like a wave, you're not gonna feel the pain. So stand and face the rain like a war machine. You gotta give me a hey, yeah. You gotta give me a hey, yeah. You wanna play this. Tá bom, vamos atacar de surpresa. Tom cuida da esquerda, eu cuido da direita e o Ed do meio. Prontos? Já! Bom, agora temos ferramentas. Match? Indubitavelmente. Por quê? Ah, tava um tédio ficar lá deitado, apodrecendo. Meu exército de zumbis, ataque! Máquina de refri, não! Esquece o refri, vamos fugir agora! Voltem aqui, covardes! Alguns reparos rápidos depois. Dirige! Dirige! Ah, meu Deus! É o. Tô. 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 Tô.